Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre o Santander. Pois é, lucro mais lucro mais lucro, veja. Santander Brasil fecha 2021 com lucro de 16,347 bilhões, alta de 7% antes de 2020. E é sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal, hoje no quadro As Rapidinhas do Alta Renda. Meus amigos, o Santander Brasil explodiu aí de lucros, fechando 2021 com alta. Quem diria? Mas aqui no canal nós havíamos falado que os bancos ficariam mais bilionários, né? Referente a 2021, comparando 2020. Veja então a nota. Santander Brasil fechou o ano de 2021 com um lucro de 16,347 bilhões, uma alta de 7% em relação a 2020. Olhando apenas para o quarto trimestre do ano passado, o lucro líquido gerencial, que desconsidera o ágio de aquisições, foi de 3,88 bilhões, queda de 2% em relação ao mesmo período de 2020 e de 10,6% ante o terceiro trimestre anterior. A queda dos resultados da tesouraria do banco provocou baixa no lucro neste período, como já era esperado pelo mercado. Alcançamos um lucro líquido de 16,347 milhões em 2021, que destaca nossa consistência histórica de crescimento, baseado em um balanço sólido com níveis de capital e liquidez em patamares confortáveis. Afirma o CFO do Santander, Ângelo Santomingo, no release de resultados. Com a baixa no lucro, o retorno sobre o patrimônio líquido médio, ROE, na sigla em inglês, caiu 0,1 ponto percentual no ano cheio, para 21,2%. No quarto trimestre, o indicador recuou 2,3 pontos percentuais para 20%. No quarto trimestre de 2020, o ROE Santander havia sido de 20,9%. A margem financeira líquida da instituição foi de 14,150 bilhões entre outubro e dezembro, um avanço de 14,1% no comparativo anual, mas queda de 3,2% em base trimestral. A baixa foi provocada pela margem com mercado, que reflete o resultado da tesouraria. Já com a margem com clientes, avançou tanto em base anual quanto no trimestral. No espaço de 3 meses, houve uma alta de 2,6% para 12,407 bilhões. Em um ano, o número subiu 16,5%. Segundo Santander, o acréscimo se deve a um mix mais rentável de produtos e também ao aumento de volumes. No alto, a margem financeira bruta do banco foi de 55,617 bilhões, alta de 8,8% antes de 2020. Ao todo, a carteira de crédito ampliada do banco, que inclui títulos como debêntures, certificados de recebíveis, fechou 2021 com 536,470 bilhões, um avanço de 11,8% com a base anual e de 1,9% no comparativo trimestral. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos. Não pode deixar de dar aquele like se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também. Pois é, o Santander, a gente sabe muito bem que é um banco que vem crescendo muito forte no país já, desde as aquisições de outros bancos e tudo mais. Com a pandemia, o banco, se eu não me engano, foi um dos bancos que continuou a todo vapor as operações de crédito, né? A gente via, por exemplo, o Bradesco com agências fechadas, o Banco do Brasil, Caixa Econômica, outros bancos aí, Itaú. Mas o Santander continua a todo vapor, mesmo com agências fechadas, trabalhando aí produtos e mais produtos e mais produtos. Eu me lembro que eu falava com alguns gerentes de vários membros do canal, né, que eu tenho contato com eles, e todos, unânime, falavam o seguinte: nós estamos aqui trabalhando sem parar, até mais se tivesse com agências abertas, né? E aí foi aquela euforia de vender
cartões de crédito, empréstimo pessoal, maquininha de cartões, entre outros produtos que dá margem de lucro para o banco, né? Além de até reparcelamento de fatura de cartão e até mesmo oferecendo crédito para parcelar uma fatura em dia que o cliente tinha, o banco começou a fazer. E aí deu esse boom que vocês estão vendo aí de resultado para o Santander, né? Fechando o ano aí com um lucro no positivo, né? Dando a margem para o banco, 16,347 bilhões, uma alta de 7% comparado a 2020. Tá aí o Santander, firme e forte, com foco total em produtos financeiros, arrebentando aqui. Eu não entrei em detalhe referente ao serviço que impulsionou o lucro, mas a gente pode ter certeza que financiamento imobiliário, financiamento de veículo, empréstimo pessoal pessoa física, empréstimo pessoal pessoa jurídica, cartões de crédito, refinanciamento, parcelamento, rotativo, cheque especial, foi as margens aí que o banco teve em resultado, além de tarifa bancária. Pessoal, eu espero então que vocês tenham gostado desse vídeo aqui no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda, dentro do quadro As Rapidinhas do Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.